StreetJones.com. Boy, kill the brain. Drip, nigga. Yeah. Culpa das drogas que tornaram mesmo killers sem sequer ter uma gun na mão. Yeah. Culpa das drogas que tiraram. My name is Jesus. Yeah, what up, what it is, nigga? Estamos a filmar o vídeo aqui, né? Yeah. Do maneira Killer Pizzo. Do South Homeboy. Let me spin some bars para mostrar que o nigga ainda existe. O nigga ainda tá on. Ok, yeah, ok, microfone aberto. Bro, fica esperto. Sick flow, super kill, você ainda checo. Não aguento com as minhas barras, os meus versos. As matrepas, os steps, os deteros. Agora é minha vez. Click, clap, boom. Arma carregada. Eu sou tão pesado que te venho com amassada. Ela estava good, estava bem passada. Pensava que ia me quilar, estava armada. Olha para mim, yeah. E olha para ti. Pergunta lá aos teus fãs quantos eu já bati. Aqui no morro, eu nunca te vi. Aqui no morro, eu nunca te vi. Culpa das ruas que tiraram minha dignidade e inclusive o coração. Mais de 10 anos já devia contar como eu tava debaixo da cama. Já que este é moço aqui tá no rol, fumando só posso contendo com a fama. Mas eu não posso parar de sonhar, porque essas vadias mas menino não basta. Cagar pra cima várias vezes, mas não é porque as ruas por mim já falam. Nico, as chapas que me sacrificam em fome. Quilo, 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 tipo peixe da mamãe. Eu sou o Killer Biz, vai ser TV amanhã. De outra manhã. De outra manhã. Mulher que é mulher quando passam todos no chão. Só quando passam mulher. Pois é. Cuidado com a pele, cuidado com a pele. Shit coming, eu e Gilas, boy, at night. Todos os dias we keep run, as vans estão no sapateiro. Só relaxo com meu esteiro. Master isso como quero, eu, master isso como quero. Call me Rango, everyday I change, bro. White sneakers and black, take a look on my show. Culpa das drogas que tornaram mesmo que